Quem está nos assistindo, somos o Quarto Sensorial de Porto Alegre. À minha frente, Carlos Ferreira. À minha direita, Martim Esteves. Eu sou Bruno Vargas. A gente abriu com três sons, dois sons novos. Maçã na Lua depois e agora Suíte Desgraceira, que foi essa junção de sons pequenos. Agora a gente vai tocar uma, um pouquinho mais tranquila. É hora de ir no banheiro, quem tá em casa. Se chama Valsa Outside. Thank you.
Thank you.
É isso, essa foi Valsa Outsider. A gente vai tocar mais uma do nosso disco Alter Nihilismo. Quem curtiu o som do quarto, Quarto Sensorial, curte a nossa página aí no Face. A gente tem Instagram também. É, os discos estão todos aí também, várias plataformas. E é isso, valeu pessoal da Void aí, equipe. Obrigado pelo suporte. O som aqui tá massa, espero que pra vocês também esteja legal. Até a próxima. Daqui a pouco vem som novo, trampo novo, mais shows. E vamos de Ilfried. Botem conscientes. Vamos lá. Thank you.
Música.